Olá, me chamo Marlene Rocha, sou estudante de Letras Vernáculas na Universidade do Estado da Bahia. Você está acompanhando o webinário Estudos Amadianos? Se ainda não conhece a nossa programação, é só pegar no final desse vídeo. Na próxima quarta-feira, dia 9 de setembro, às 16 horas, teremos três grandes apresentações, com o professor doutor Marcos Aurélio Souza, do PPGEL UNEB, falando sobre Andejos e Desterrados na obra de Jorge Amado. O professor doutor Nerivaldo Alves Araújo, também do PPGEL UNEB, abordando a temática Afropessimismo e a ideologia do embranquecimento na obra Capitães da Areia. O professor doutor Antônio Carlos Teixeira Sobrinho, da Unijorge, debatendo o tema Quincas Berro d'Água e a invenção de modos outros de vida. Como fala institucional, teremos a presença do escritor, membro da Academia de Letras da Bahia e professor da Universidade Estadual de Feira de Santana, Aleilton Fonseca. Também como fala institucional, o professor doutor Nerivaldo Alves Araújo, do PPGEL UNEB. Inscreva-se no canal Universidade da Gente e participe do webinário Estudos Amadianos. Aguardo a sua presença. Thank you.